O pezinho dela era onde, ó? É, se firma na landa ali, que é liso demais. Se firmou atrás, não é landa. Aquilo que dá de fazer assim é pra ir assim, ó. Ela anda em pezinha também, segurando a mão dela. Deixa eu te mostrar. Ai, meu Deus, olha ali, firmando tudo. Esse galeadinho que ia dar pra mudar o passo. É mole, é dessa mole, viu? É. Ali tinha uma dessa também, até onde você ainda tem. Estragou? Estragou. É tudo, né? Destruidora. Destruidora. Só a Marília que tem as coisas agora. Essa da Marília, você acha que se deixar por conta dela, uma semana não vai nada mais. A mãe dela que toma as coisas. Aquele bicho, de bichinho ainda tá bom. Muito lindinha sua boneca, né? Você tem que ser obrigado pra mim. Mãe, e o meu beijo? Mãe, mãe! O Daniel tá aí tocando com o pé. Daniel, bora tomar banho de novo, pra ir passear. Onde? Ah, lá no tio. Ó, puxa não.